Iago! Essa mesmo, por baixo, Iago. Vai nessa que dá, Iago. Deixa ele colocar as costas no chão. Vamos, Iago, pegada firme, firme, atento. Fala que o cara tá ganhando uma vantagem pra ele. Fala que o cara tá ganhando uma vantagem pra ele. Mas tá dois pro Iago, por quê? Ah, tá dois? É, eu não sei. Manda ele bater os omoplatos. Manda ele bater os omoplatos. Tá. Aê, Iago, aí, só foi falar. Vamos, Iago. Tudo certinho. Isso, vamos trabalhar de novo. Sobe, sobe, sobe. Boa. Vamos, vamos, vamos. Boa, boa, Iago. Ei, mestre. Boa. Aproveita para respirar. Respira um pouquinho. Tá bem, tá bem, tá muito bem. Isso! Boa, boa! Deu, deu! Obrigada a Deus.